Boa noite, meu povo. Tudo bem com vocês? Creio que sim, assim da palavra do Senhor. Tudo posso naquele que me fortalece. Deus é por mim, por ti, que será contra nós? Salmo 23. O Senhor, meu pastor, não me faltará. Prosperidade onde eu vou prosperar pela glória de Deus, meus meninos, meus meninos e minhas meninas. Meus amores, eu vou mostrar para vocês como é que ficou a minha casa aqui em Angra, né? Porque eu não ajeitei minha casa no Rio, não. Fiquei aqui. Só que em janeiro que eu vou para lá para ajeitar tudo, limpar direitinho, olha. Prateleira que meu marido botou outro lugar, tá vendo? Botou o espelho ali, ó, tá vendo? Aqui eu vou mostrar no chão. E essa almofada para botar no chão, ó. O meu close aqui, ó. Tá vendo? É pequenininho, mas bem ajeitadinho, ó. Da maneira possível, tá vendo? Ali os travesseiros. Os lençóis de cama, ali as bermudas do meu marido, as minhas bermudas, a roupa da Aninha que tá ali, meu remédio, minhas bolsas que estão penduradas, ali são os documentos, né? Aqui é a roupa minha de pai, ali é o furdunço, ó. Ali é o furdunço, ali que está o furdunço também, tá ali é o meu tripé, ali embaixo é minhas coisas, tá vendo? Que não deu para fazer mais alto para caber mais coisas. Mas estou feliz assim, entendeu? Aqui é meu tripé, o armário que coloca a minha roupa de pai, né? O ventilador. Ali é o meu quarto. Ficou bonitinho, ó. Ih, esqueci. Passei desinfetante no chão e deixei o desinfetante ali, ó. Vendo? Só vou mostrar o quarto, a sala e a cozinha, porque o outro quarto não ficou pronto, ó. Os quadros. Ó. Os quadros. A cama. Ó. Ali os colchão que elas dormem. Mostrei para vocês o antes e agora estou mostrando depois, tá bom? Ó, dando um close na minha casa. Olha a minha sala. Aqui é a sala, ó. Meu pano ali que eu dou me enxugar pelo rosto. Ali a cozinha, ó. Minha toalhinha aqui.
Tem sempre algum furozinho que a gente deixa, né? A gente sempre deixa uma coisinha a mais, uma coisinha desarrumada aqui, outra ali, mas isso é da vida dona de casa mesmo, né? Eu tô mostrando pra vocês a realidade da minha vida, da minha casa, entendeu? Essa aqui em Angra é muito simplesinha, mas eu amo ficar aqui, ter paz, ter sossego. Você vê uma hora, hoje é sexta-feira, uma hora dessa, são 8h05, você não escuta barulho de nada. O vizinho tem que respeitar o outro, entendeu? É uma tranquilidade muito grande. Tá arrumadinha, bonitinha, né? Me sinto bem. As portas estão abertas para qualquer um de vocês que quiser me visitar. Ó, as portas estão abertas. Se vocês morarem perto, né? Morarem em Angra, quiserem me visitar, ou em outro lugar qualquer, se quiser, as portas estão abertas para vocês. Entendeu? Comer um feijãozinho com ovo frito, um manguzinho, com couvezinho, uma carne moída, é tudo de bom, né? É tudo de bom. Não vou mostrar ali pra vocês o meu quarto, que tá bagunçado. Aqui também, ó. Galera, botou ali a vassoura. Ali é produto de limpeza, tá vendo? É a escada que meu marido vai tirar amanhã. Ali é o balde que eu boto roupa suja, tá vendo? O de cima eu boto pano de prato, o de baixo eu boto roupa. E é isso aí. O banheiro. Ó, o banheiro. Tirei o tapete, que eu fui levar para passar pano no chão, para não molhar o tapete, entendeu? Aí tirei o tapete, Brindex bem lavado, tá limpinho. É isso aí, meus meninos, né? Pra vocês que eu mostrar para vocês, eu tô mostrando. Tô fazendo, como é que fala, hein? Uma live? Não, é. Ah, eu esqueci. Entendeu? Eu não vou mostrar o quarto, porque o quarto tá aqui, tá. Tá muito bom com você. Quando o quarto estiver pronto, faço outro vídeo e mostro o quarto pra vocês, tá bom? Aí eu vou mostrando o quarto pra vocês. E é isso aí, meus meninos, né? Esse é o vídeo de hoje, da hora de noite, mostrando pra vocês como é que ficou a minha casa. Depois dela, mostrei como ela estava e agora, o antes agora e o depois. O depois é esse aqui, tá bom? Deixa eu falar outra coisa pra vocês, olha. Quando eu falei da misturinha, eu esqueci de falar pra vocês que é 100 ml de álcool, 100 ml de água e 50 ml de sabão de detergente de coco, entendeu? É álcool 70, tá? É álcool 70. E é 100 ml de álcool, 100 ml de água e 50 de detergente, tá bom? De coco. E a outra misturinha é 100 ml de água e 100 ml de vinagre, tá bom? Aí você bota, eu faço bastante logo, entendeu? Porque aí, aí eu já pronto, entendeu? Já deixo já nas garrafas. Aí eu vou só colocando nos vidrinhos, tá vendo? Esse aqui é o vinagre com álcool para acender as moscas. Esse aqui é de limpar fogão, geladeira, armário, azulejo, tá bom? É isso aí, meus meninos, minhas meninas. Então, fica assim. Uma boa noite para vocês. Fique com Deus, abençoe vocês. Não esqueça de dar um joinha, se inscrever no canal, tá bom? Um beijo no coração de vocês. Que Deus abençoe vocês, tá? Amanhã eu envio vídeo pra vocês. Hoje é sexta-feira, amanhã, sábado, eu envio o vídeo, porque já enviei um arrumando a cozinha, tá bom? Beijo no coração de vocês. Fique com Deus. Abençoe vocês. Tenha uma noite abençoada, cheia do amor de Deus. E assim diz a palavra do Senhor. Tudo posso naquele que me fortalece. Se Deus é por mim e por ti, quem será contra nós? Salmo 23. O Senhor é meu pastor e nada mais me faltará. Prosperidade onde Deus, vamos prosperar pela glória de Deus.
Que 2024 seja a bênção do Senhor Jesus na nossa vida. Seja abençoada para todos nós. Que 2024 seja só de vitória, glória, saúde, muito amor, muita paz. Tá bom? Para todos nós. Beijo no coração de vocês. Fique com Deus. Deus abençoe vocês. Tenha uma boa noite, ó. Beijo, amo vocês.